Olá pessoal, hoje nós vamos mostrar como instalar o R no ambiente Windows. O R é uma linguagem ambiente de desenvolvimento integrado. O seu objetivo é executar cálculos estatísticos e criar gráficos. Para iniciar a instalação, você deve acessar o site cran.r-project.org/bin/windows/base/. Clique no Download R for Windows para iniciar o download do instalador. Ao final do download, clique sobre o programa instalador para iniciar o processo de instalação e clique em Executar. Na primeira tela, você deve selecionar o idioma a ser utilizado. Mantenha o português Brasil e clique em OK. Em seguida, será apresentada a tela de boas-vindas. Clique em Avançar. A próxima tela mostra a licença de instalação e você clica em Avançar. Agora, você deve informar em qual pasta o R deve ser instalado. Mantenha o padrão e clique em Avançar. O próximo passo agora é selecionar os componentes a serem instalados. Mantenha os itens que estão selecionados por padrão e clique em Avançar. Neste momento, você deve informar se deseja personalizar as opções de instalação. Mantenha a opção pré-selecionada e clique em Avançar. Agora você deve informar onde o programa de instalação deve colocar os atalhos do menu Iniciar e clique em Avançar. Nessa próxima tela, você deve informar quais tarefas adicionais o programa instalador deve executar, como, por exemplo, a criação de ícones e atalhos, e clique em Avançar. Agora, aguarde o processo de instalação ser concluído. Após o término, clique em Concluir. Finalmente, o R está instalado. E vá no seu desktop e localize o atalho da linguagem R. Clique duas vezes sobre este ícone para executar o ambiente. Agora você já pode iniciar seu trabalho. Obrigada.